Olá pessoal, meu nome é Franciele e eu vou contar para vocês um pouquinho sobre a minha trajetória aqui na UST. Eu entrei na empresa em 2010, trabalhando na roça, no plantio de cana manual. No mesmo ano, recebi uma proposta de estar fazendo um curso de carregadeira de cana, onde eu trabalhei por 3 anos no plantio. Em 2014, eu recebi outra proposta para estar fazendo um curso de colhedora, onde eu estou exercendo essa função até hoje. O segredo disso tudo, pessoal, é ter fé em Deus, ter vontade de aprender, gostar do que faz e, acima de tudo, gostar e fazer com segurança.